empurra, é uma mosca. Sabe a mosca que incomoda? Zzz, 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 aí você vai lá e pá, dá tapa na mosca. Zzz, zzz. A Carla é isso, ela é a mosca. Zzz, zzz, zzz. Então, de vez em quando, dou uns tapas nela. Mas não dá. A pessoa é limitada intelectualmente. Ela é um lixão do Bolsonaro, um lixão. Tanto que ele manda ela calar a boca ao vivo, quando ele tá no quebra-queixo lá, e ela... mito, mito. Tipo, gente, é imbecil completa, não tem dignidade. Entendeu? Um dia essa mulher foi minha amiga e passou a imagem de ter uma dignidade. Não tem. É lixo. Lixo, desculpa. É lixo do lixo. É chorume. Churume do lixo. É isso que é. Então, é, assim, desculpa, gente. Carla Zambelli e lixo é a mesma coisa. Não dá. Pessoal, estou desembarcando aqui agora no aeroporto de Congonhas, acabo de saber do acontecido. Carla Zambelli, né, a discípula do racista, misógino, machista e pedófilo, ela sacou uma arma e parece que teve até um tiro, dá para ver nas gravações, para ouvir o barulho de um tiro contra um apoiador do presidente Lula. Eu vou explicar para vocês por que ela me acusa. De onde está esse destempero, esse desequilíbrio emocional da Zambelli? Sabe qual que é o grande motivo de tudo isso? É que assim que houve o episódio lá do Pintou o Clima, daquele comportamento pedófilo do miliciano vagabundo, eu fui em São Sebastião e fiz duas selfies. Uma selfie na entrada da cidade, onde tem um letreiro escrito São Sebastião, e uma selfie no Ministério Público da cidade. Soltei essa selfie e falei, ó, lá vem uma bomba por aí. Se quem não deve teme, quem deve teme. Como eles devem, e como o presidente Lula muito bem, Bolsonaro, o presidente Lula disse muito bem, Bolsonaro teve que acordar de madrugada para fazer live, porque estava com a consciência pesada. Então eles deduziram que eu ia trazer alguma novidade sobre o caso de pedofilia envolvendo o miliciano. E aí ela começou a me acusar, começou a me atribuir vários crimes. Foram atrás de um venezuelano, arrumaram um venezuelano para gravar mentindo, dizendo que eu fui lá oferecer dinheiro para as menores e etc. Tudo por causa dessas duas selfies. Como diz o chefe dela... efeitos psicológicos negativos, é isso que eu tô causando neles e vou continuar causando. Sabe por quê? Porque vocês não me botam medo. Eu não tenho medo de vocês, eu não tenho medo de bandidos e eu não tenho medo de miliciano. Carla Zambelli, o processo de cassação contra você no Conselho de Ética, que eu entrei, vai continuar. Eu não tenho medo de vocês, porque a minha vida está nas mãos de Deus e eu vou defender a democracia do meu país até o final. Custe o que custar, vocês não me assustam. E amanhã nós vamos ficar livre de todo o ódio que vocês representam e restabelecer a paz no nosso país. Tira o celular da sua mão, amanhã é Lula, papai. Amanhã é Lula, tio. Não, pera, amanhã é Lula, tio. Repete o que você falou. Amanhã é Lula, tio. Para de gravar. Vocês vão voltar pro bueiro. Vocês vão voltar pro seu bueiro porque a gente vai ter saído, seus filhos da p***. Bueiro, volta pro bueiro. Não é o Bolsonaro que é misógino? Aí você... Vai tomar o p***.
vai embora, tchau. Tchau, até amanhã. Até amanhã, amanhã é Lula. Amanhã é Lula. Amanhã é Lula, papai. Amanhã é Lula, papai. Fala comigo. Amanhã é Lula, papai. Então quer dizer que vocês dois. Amanhã é Lula. Amanhã é Lula. Amanhã é Lula. Amanhã é Lula, irmão. Amanhã é Lula. Tira o celular da sua mão, amanhã é Lula, papai. Amanhã é Lula, tio. Não, apareceu um pouquinho. Amanhã é Lula, tio. Repete o que você falou. Amanhã é Lula, tio. Para de gravar. Vocês vão voltar pro bueiro, vocês não vão voltar pro bueiro porque devia ter saído, seus filhos da. Melhor é que ele pra bueiro, vou voltar pro bueiro, velho. Vocês vão voltar pro bueiro, velho. Você tá meio cuspindo. Você vai voltar pro bueiro, gente, nunca devia ter saído, irmão. A Polícia Federal que o Bolsonaro aparelhou? Aparelhou a sua família, né? A Polícia Federal. A dele, né? Você tá falando mal da Polícia Federal? Depois de tirar o Moro. Tô falando... Não, não tô falando mal da Polícia Federal. Eu tô falando da superintendência. Que você... Mentira, ó. Começou com a mentira. Presta um pouquinho. Começou com a mentira. Federais. Ele está dizendo que vocês mentira. São vendidos, tá? Ele está dizendo. Vocês não, são o Bolsonaro trocou a superintendência da Polícia Federal para proteger os filhos. Que policiais federais são vendidos. Calma aí. Para de falar bobagem, rapaz. Calma. Pessoal, tudo bem? Eu tô aqui na Alameda Lorena, tô fazendo um boletim de ocorrência. Eu fui agredida agora há pouco, só não filmo o nome deles nem nada. E me empurraram no chão, um homem negro, eles usaram um negro pra vir em cima de mim, eram vários. Sentindo um pouco de açúcar, descendo sangue dele, para ali. Mas alguém chegou carinho? Calma, eu sou meu. Não, pode vir. Posso registrar nas redes sociais? Desculpa, sabe? Eu vi os gritos. Ela tá toda arrepiada. Hã? Você tá toda arrepiada. Nossa, fala, cara. Bom, aí eu tava aqui saindo do restaurante, eles tinham visto a gente antes, teve um vidro aqui. Vários homens se aproximaram, uma mulher de camiseta vermelha ficou do lado de lá dando cobertura. Eu vi ela da minha janela. Você viu também? Cadê ela? Sumiu? Todos eles se evadiram. Depois eu vou pegar seu telefone, tá? E aí eles me empurraram, até aí me machucaram aqui. Me empurraram no chão. Gritando, é Lula. Me chamaram de filha da puta, de prostituta, de mandaram eu tomar o cu. Ele me cuspiu várias vezes, e aí, quando ele me empurrou, eu caí, eu saí correndo atrás dele. Falei que ia chamar a polícia, que ele tinha que ficar aqui para poder esperar a polícia chegar, a polícia já tá aqui. E aí ele se evadiu, eu saquei a arma e saí correndo atrás dele, pedindo para ele parar, ele ficou com medo e parou dentro de um bar. Eu pedi para ele esperar, porque eu ia chamar a polícia, ia dar flagrante. Aí ele começou a pedir desculpa, que tava filmando. Acabamos de filmar o pedido de desculpa, eu falei, tá bom, você pediu desculpa, pode ir. Ele pegou e começou a fazer de novo. Só que aí o pessoal tirou ele, eram vários, estavam com ele. A gente já tá com a chapa do carro, com todas as informações, estamos passando pra Polícia Militar. Vocês verem o seguinte, ontem divulgaram o meu celular. Eu recebi mais de 10 mil mensagens, mais de 1.200 ligações. Daqui eu tô indo pro DENC. Uma das ameaças de morte é daqui de São Paulo. Foram várias, dezenas de ameaças de morte. Uma delas dizendo que ia dar um tiro de 12 na minha cara. É daqui de São Paulo. Eu tô indo pro DEIC daqui, pra Polícia Civil. E nós vamos notificar essa pessoa para ele prestar depoimento. E vai ser intimado. Vários crimes aconteceram essa noite. Da LGBT, que é a Lei de Proteção Geral de Dados. Crime de stalking. Crime 14.192, que é o crime contra a mulher, que é a autoridade, crime de perseguição política, ameaça de morte, entre outros crimes, tá? A gente vai falar tudo isso agora na Polícia Civil, pra gente poder pegar esse pessoal e mostrar. Ah, então detalhe, milícia digital também, porque toda a Deep Web
organizada e unida para me atacar. E eles estão dizendo que vão derrubar todos os meus perfis através de denúncias. E mais, tá? Agora para a cereja do bolo. Todas as vezes que a gente encontrou eles pedindo para ir atrás de mim, nos vídeos do Janones. Ou seja, o Janones tem relação com isso e a gente vai atrás dele também. Tchau, pessoal. Eu vi essa moça da minha mão dela, tá? Ela foi a